Help. Okay. Attacking here.
Take the car. Help! Vou ver se não consigo fazer alguma coisa aqui. Não consigo chegar perto do loot. I see a vehicle. Here it is. Tá, mas não abre não. Olha que da hora, velho.
Check my mark. Parceirão, salve sua vida. Os caras não, buscar lá os caras, né? Lagado assim, a movimentação fica ótima. Tô lagado assim. A loja não responde. Todo mundo cego, mano, nesse jogo de ninguém, com essa textura aqui de bicho. Todo mundo acostumado com o vídeo mobile. Minha sensibilidade mudou alguma coisa, mano. Tá com pouca sensibilidade. Tem que mexer nela de novo. Caralho, vem comigo isso. Pegou todo mundo, hein, pai? Falta um, hein?